Vamos abrir um outro teste agora e vamos ver que não vai ficar. PC tava no HD normal. Eu tinha um HD SSD aqui guardado e coloquei o SSD com Windows 10 Super Lite. Vamos ver se vai ser a ocasião dele agora. Vamos ver o que vai dar, o que não vai dar, o que vai passar e o que não vai passar. Será que vai prestar? Live test? Talvez vá virar um vídeo pelo menos. Eu demorei para pular, mas tem nada não. Vamos para ali. No fuzuê. Para que para, Xcloud, pelo navegador, Fortnite, Xcloud no navegador. Vamos ver se vai estar rodando liso. Na outra vez que eu fiz o vídeo aqui não deu muito bom não. Uma 12 é uma coisa que eu não gosto, mas tudo bem. Pega essa caixa de munição. Vai que vem alguma coisa boa por aí, né? Tem carabina aí. Se entrar logo, consigo encontrar alguma coisita. Ah, essa arma não, véi. Ninguém merece. Mano, óbvio que só vem, velho. Que isso? 12 de novo, bicho. Se meu coração não aguenta. Ele tá correndo por cima. Ele desceu, velho. Prefiro essa 12 aqui que a outra. Tem cara quebrando coisa por aqui. Lá em cima. Já desceu? Ah, vá. Eu vou encontrar ninguém, velho. Eu tô encontrando a turma, eu não tô conseguindo atirar. É mesmo que nada, né? Opa! Desculpa aí, mas eu tenho que te matar. Foi mal. Tu também já foi. O tubarãozinho tá ali. Deixa eu vir por aqui. O tubarãozinho tá nervoso. Então se tiver só vem por aqui. Não tem mais ninguém não? Sério? Não tem mais ninguém, velho. Que é isso? Olha essa porra! Filha da mãe! Toma, seu miserável. Venha tranquilo e favorável. Odeio esse bug, velho. Que é isso? Olha o negócio ali parado. Agora bom. Ai, caralho! Ai, caralho! Eu falei que morria. É, pelo vídeo anterior tá agora. Tá melhor. E é isso aí. Vamos finalizar por aqui este videozinho. Foi só um teste mesmo. E daqui a pouco abriremos a live. Aquela live marota. Beleza? Tá muito bom misturado. E valeu.